Senhores internautas dos cinco continentes, João Lippert, Televisão TVS, Rio Grande do Sul, Brasil. Hoje, senhores, nós continuamos, hoje é dia 20, né, Bruna? 20 de março. Oi, Bruna, tudo bom? Tudo bom, hoje é dia 20 de março. Hoje, dia 20 de março, nós continuamos ainda aqui em Paris. Isso, agora com o Arco do Triunfo de fundo. Arco do Triunfo de fundo. Ah, eles estão reformando aquela coisinha ali, então, né? Estão reformando. Muito bem. Então hoje é dia 20, né, Bruna? 20 de março, dia 20. Quinta-feira. Quinta-feira, dia 20. Ótimo. É, também fomos hoje de manhã, aonde, Bruna? Tribunal de Grande Instância de Paris. Tribunal de Grande Instância de Paris, onde foi protocolado um documento, foi protocolado na segunda-feira. Isso. Né? Na segunda-feira. E hoje eles nos deram o resultado, o parecer deles é um parecer sobre segredo de justiça, então nós não podemos revelar aqui. Mas ao pessoal do Brasil que vai ver, vai assistir esse vídeo, tá legal. Tá bem? Tá bem. Então, Bruna, vamos desejar a todas as pessoas, a todos os ouvintes. Ontem também gravamos na Torre Eiffel. Isso. Umas pegadinhas lá com as cornetas. Não apanhamos, vamos lembrar. Apanhamos, o que é muito importante, né? Estamos aqui hoje. Estamos aqui. E o que é que você tem a dizer para mais essas pessoas? Que continuem nos acompanhando, teremos mais vídeos aqui em Paris, mais vídeos no Brasil também, nossas entrevistas, continuem acompanhando. Ótimo. E agora, ao retornar no Brasil, nós, antes de retornarmos, nós fizemos várias gravações em presídio, né? Isso. Em casas prisionais, e fomos maravilhosamente bem atendidos por aquelas autoridades, por aqueles senhores. E agora, no nosso retorno, nós vamos fazer isso com as prefeituras. Isso mesmo. Tá? Então nós vamos entrevistar prefeitos, vamos entrevistar autoridades e vamos entrevistar, Deus e o capeta. É tá isso aí, dado o recado. Tá bom? Então, senhores internautas, a despedida da nossa simpática Bruna Tartora. Até o próximo vídeo. Até lá. João Lippert, Televisão TVS, hoje sediada em Paris, na França. Até a próxima edição, se Deus quiser. Até lá. Senhores internautas dos cinco continentes, Paris, cidade de Paris, é uma cidade confiável, muito confiável. Hã? Bandido aqui, eles tratam realmente no rebenque. Hã? Tá bem? Agora, tem golpes. Só o tempo que nós ficamos aqui, né? Três pessoas chegaram em nós. Três. Sabe o que eles fazem? Olha o golpe. Eles passam e fazem que juntam do chão um anel. Um anel, inclusive vou mostrar um para vocês. Olha aqui. Aproxima ali. Aí ele faz que junta isso aqui. Né? E agradece a você, no caso a nós, agradece a você. Oh, e beija a tua mão. E a maioria deles são indianos. E depois diz que não tem interesse nessa moeda e pede um, dois, três, quatro, 10 euros. E você acaba dando. Esse é o golpe. E ele te deixa o anel. Então, senhores internautas da Terra,
É muito comum, está muito comum isso aqui na França, esse golpe. O golpe do anel. E ó, não vão passar isso, não vão fazer isso lá no Brasil, hein? Sim.
Se você gostou do vídeo, inscreva-se no canal da Televisão TVS no YouTube e siga a Televisão TVS nas redes sociais. Compartilhe este vídeo com seus amigos e até o próximo vídeo. Bye.